reunião deste aperfeiçoamento. E como o Esdras mencionou hoje de manhã, esta reunião da tarde, eu sou anfitrião, eu convidei vou convidar quatro pessoas. Vocês, por favor, recebam com bastante carinho, tá? O irmão Jonas Pizarro, por favor, venha até aqui. Nós, não é por desprezá-lo que nós colocamos uma cadeira. Ele não vai sentar no poltrona, mas em cadeira por causa da coluna dele, tá? Ele vai sentar ali nessa cadeira. E o Amir Silva. Não é tropeçar aí não, hein? Amir Silva. Você quer sentar onde, Amir? Tá. Essa poltrona aguenta. O Jobson? Jobson Lima? E por fim, aquele que tem o nome de um dos Beatles, né? O Lennon. Fica no canto. A ideia é nós trocarmos um pouco as experiências de como nós podemos praticar vários eventos, várias atividades na igreja com o fim de ganhar as pessoas e pastorear essas pessoas até que se firmem na igreja. Então, cada um deles estão numa região, eles têm algumas experiências e na troca de experiências, quem sabe você se identifica com algumas delas, dizer, puxa, isso aqui eu posso praticar na minha região, né, isso eu posso, nós podemos fazer, tá? Então, é só para despertar um pouco você para ver que é possível, né? E eu acredito que o Espírito vai dar muito mais criatividade para vocês. Esse ano nós vamos pregar evangelho, nós vamos, né, ganhar pessoas e vamos pastorear essas pessoas até que se firme na igreja. Antes de nós continuarmos, eu só, ontem de tarde, na primeira reunião, não deu tempo de terminar, eu vou falar um pouquinho sobre a primeira epístola de Pedro, capítulo 5, onde fala sobre pastorear, tá? Primeira Pedro 5, vamos abrir as nossas Bíblias, em primeira Pedro 5. A primeira epístola de Pedro, capítulo 5, ele começa falando aos presbíteros da igreja. E a função principal dos presbíteros é a de pastorear o rebanho de Deus. Os presbíteros têm várias outras funções, até mesmo administrativas. Todavia, a função principal de um presbítero é pastorear o rebanho de Deus. E ontem nós falamos que nós precisamos assumir a responsabilidade diante das ovelhas que estão perdidas. Elas estão sem rumo, elas não têm quem as dirija, quem as conduza ao alimento saudável, né, a água, né, saudável, a guardá-las, a proteção, quando tem problemas, né, tem alguém que possa ajudar essas ovelhas. Então,
ontem nós encorajamos vocês a assumirem essa responsabilidade, né? Não ficar assim como que são ovelhas que não têm dono, não têm pastor, né? Então, estamos encorajando vocês a assumirem essa responsabilidade. Dizer para elas, essas pessoas novas que vão entrar, né, eu estou aqui para cuidar de você, estou aqui para ajudar você. Né, você se sinta bem à vontade, né, que nós estamos aqui para cuidar de você. Então, não vamos ficar cheio de dedos para nós assumirmos essa responsabilidade. Eu disse até mesmo assumir a liderança, né, dessas ovelhas. Então eu queria falar um pouco dessa liderança diante das ovelhas no tocante aos presbíteros. Eu vou ler aqui, capítulo 5, versículo 1. Rogo, pois, aos presbíteros que há entre vós, eu presbítero como eles, e testemunha dos sofrimentos de Cristo, e ainda coparticipante da glória que há de ser revelada, pastoreai o rebanho de Deus que há entre vós. Pastoreai o rebanho de Deus que há entre vós. Isso é uma palavra do apóstolo Pedro para os presbíteros. Os presbíteros estão aí, estamos aqui para pastorear o rebanho de Deus. Não por constrangimento. Não estamos aqui meramente por obrigação. Eu não gosto de fazer esse papel de pastorear, mas como eu sou presbítero, eu tenho que pastorear, então eu vou fazê-lo por constrangimento. Não faça por constrangimento. Você precisa amar as ovelhas, precisa gostar das ovelhas, gostar de pessoas, né? Muitas vezes, mesmo nos afazeres, nas profissões seculares, nós sempre dizemos para a pessoa, só haverá sucesso aquele que executa determinada função se ele gosta do que faz, né? Então, um presbítero precisa gostar de pastorear as pessoas, pastorear o rebanho. Então, se você não gosta de pastorear, realmente não está no lugar certo. Então, todo presbítero precisa gostar de pastorear o rebanho de Deus, não por constrangimento, mas espontaneamente. É uma coisa espontânea, não é isso? Pastor e ovelhas, essa relação é uma coisa tão espontânea. Se você não faz essas coisas espontaneamente, você sabe que sempre cria, né, algum constrangimento nesse relacionamento. Como Deus quer, nem por sorte da ganância, mas de boa vontade. Irmão, não estamos aqui pastoreando o rebanho de Deus por algum ganho pessoal, por algum benefício pessoal, sejam de interesses materiais ou sejam até de interesses, né, de ambição, de controle. Nós não estamos aqui, irmãos, pastoreando as pessoas por interesse pessoal. Nunca podemos fazer nada que é para o nosso interesse, né, por algum ganho, até mesmo lucro financeiro, muito menos, irmãos, algum interesse escuso. Temos que limpar o nosso coração para isso, né? E também, irmãos, nós não podemos estar pastoreando o rebanho de Deus por um tipo de interesse de a gente ganhar muita popularidade. Nós estamos aqui, irmãos, como servo de Deus, pastoreando o rebanho de Deus, não para o nosso próprio interesse, não para ganhar notoriedade, não para ganhar fama, não é isso? Não estamos aqui para ser famosos, estamos aqui para servir, né? Servir o servo, né, o de Deus. Nem como dominadores dos que vos foram confiados. Irmãos, o irmão Dong vive dizendo que às vezes tem uma pessoa que tem uma igreja, tem um grupo, logo ele vê a oportunidade dele controlar as pessoas. Você vai casar com quem? Você vai fazer o que? Você, né, determinar o que deve fazer. Irmão, nós não somos senhores deles. Nós somos apenas quem o Senhor nos confiou para cuidar. Nós estamos cuidando pelo Senhor. Jesus ainda é o Senhor deles, né? Então, nunca, irmãos, devemos ser dominadores, controladores dos irmãos, das pessoas, tá? Dos que vos foram confiados, antes,
tornando-vos modelos do rebanho. E Mondong, durante todos esses anos, a melhor coisa que ele fez foi dar exemplo, dar modelo para nós. Irmão, nós temos referência, nós temos, né, quem, né, diante de nós, né, tem nos dado um modelo. Você seja um modelo para esses, né, para esse rebanho, para essas ovelhas. Ora, logo que o Supremo passou a se manifestar, recebereis a imarcessível coroa da glória. Não busque ter glória hoje, não busque ter algum interesse hoje, mas quando Jesus voltar, ele, o Supremo Pastor, você certamente vai receber a imarcessível coroa da glória. Portanto, irmãos, não vamos buscar nenhum benefício hoje, mas o Senhor vai nos dar a sua coroa, tá bom? Então vamos começar esse bate-papo, né? E eu inicialmente queria então conversar com o Jonas. E o Jonas, né, vocês sabem que o Jonas está aqui morando aqui na estância. E a Igreja do Sumaré passou por uma situação de turbulência. Mas, irmãos, pela perseverança dos irmãos, né, que estão, né, à frente hoje na Igreja de Sumaré, eles têm sido fiéis, né, nesse tempo todo, fiéis à palavra do ministério, fiéis em seguir, né, esse ministério do Espírito e da vida. Eles são como Epáfras e eles têm criado várias oportunidades para ganhar as pessoas. Não só, graças a Deus, né, eles não só não diminuem o número de pessoas, pelo contrário, o número de pessoas está crescendo. E o ambiente da vida da igreja aqui é maravilhoso. Então eu queria perguntar para ele, né, que ele podia contar um pouquinho para nós a história, né, e o que está acontecendo para todos nós ganharmos benefício, tirarmos alguma, né, alguma coisa que possa nos ajudar. Tá bom? Jonas, então você está com a palavra. Amém. Obrigado, Pedro. Nós começamos sentir a necessidade de pregar o evangelho quando foi lançado o projeto 3515. E nós vivemos uma situação de conforto, porque nós moramos aqui na estância, nos reunimos aqui na estância, mas as pessoas que nós queremos pregar o evangelho não estão aqui na estância, estão na cidade. E nós começamos, então, a colocar essa situação diante do Senhor, com os irmãos responsáveis, com os irmãos de serviço. Fizemos algumas reuniões com a igreja toda, alguma reunião de serviço, incluindo, inclusive, as irmãs também. E o Senhor nos deu o sentimento de começar a trabalhar com as crianças. Eu não sei aqui quantos irmãos que estão aqui agora assistiram aquela peça que passou na segunda-feira, Um Dia na IAV. Quantos aqui estavam aqui na segunda-feira à tarde? Relativamente bem menos da metade dos irmãos. O que que nós fizemos, irmãos? A estância tinha um projeto no passado para nós fazermos um trabalho junto com as escolas, o chamado Day Camp. Mas o Day Camp tem uma conotação comercial, nós iríamos cobrar das crianças para vir aqui para passar um dia. E esse projeto nunca saiu do papel, dado a responsabilidade que nós iríamos chamar para lidar com crianças. Aqui na estância é campo, tem água, tem bichos, tem um monte de coisa. Então, nós deixamos esse projeto pendurado um pouco. Mas aí surgiu a necessidade de pregar o evangelho. O que que nós fizemos? Então, em vez de nós irmos às escolas particulares, escola privada, onde o poder aquisitivo é maior, que a gente pudesse cobrar, nós fomos então para as escolas públicas. Antes disso, irmãos, eu preciso falar. Nós fizemos então um projeto. Tinha uma irmã que tinha feito CEAP em Foz do Iguaçu,
por um determinado tempo, ela trabalhou junto com a Mir diretamente na administração. E essa irmã tinha que se consagrar ao Senhor. Ela é uma pedagoga. Ela não queria voltar para o mundo secular. Então, nós chegamos, os irmãos responsáveis, vamos conversar com ela. Qual que é a expectativa dela em relação a voltar a dar aula? Mas eu não gostaria de voltar e ir para o mundo secular, porque eu consagrei a minha vida para o Senhor. Nós chegamos então, perguntamos para ela a necessidade que ela teria para poder sobreviver, vamos usar um termo, né, para comprar escova de dente, né, quanto você precisa para... E chegamos num valor muito assim, para a igreja não significava muito, né, e para a irmã resolveria o problema dela, mas o coração dela estava nesse projeto. Então nós pedimos para ela desenhar um projeto para poder trabalhar com as crianças. Então eu vou tentar resumir para os irmãos rapidamente o que que acontece, qual que foi toda a programação para que esse evento acontecesse. Nós não fazíamos ideia do volume de serviço. Logo, nós fomos obrigados a contratar mais uma irmã full time. O volume de serviço, mesmo com a igreja, toda envolvendo toda a igreja cooperando, ainda assim precisamos contratar uma terceira irmã, né, para poder fazer frente à necessidade que estava colocada. Irmãos, por quê? Nós queríamos fazer um projeto, e queremos e fizemos um projeto muito bem feito. As irmãs, as três que estão nesse projeto, são irmãs de formação pedagógica, elas fazem um trabalho de comunicação com as escolas, com a delegacia de ensino regional, vão na escola, fazem um contato com a diretora. A diretora elege uma ou duas classes ou três classes de crianças para virem para cá. Nós estamos trabalhando com crianças de 9 a 11 anos. Qual que é o custo disso para nós, irmãos? A escola banca o transporte, as crianças chegam para cá, depois de feito todo esse trabalho de contato com a diretora, com a professora, elege lá as crianças, em média, vem para cá a cada dia de 80 a 90 crianças. Elas chegam de manhã, nós preparamos um café para ela, damos boas-vindas, irmãos cantando, envolve pelo menos uns 30 irmãos da igreja, irmãos e irmãs voluntários, para servirem nesse dia. E esses irmãos, quando antecede o evento, na semana que antecede, tem várias reuniões de como receber, a responsabilidade de cada irmão, a apresentação da peça teatral, tem o ensaio, tem a questão do serviço de som, tem o monitoramento, tem a questão das refeições, a questão de ficar junto, acompanhamento. É envolvente e envolve a igreja toda, abre oportunidade para todos poderem servir. As crianças chegam de manhã, os irmãos recepcionam, levam lá para o refeitório, fazem um café simples, irmãos, coisa simples. Depois do café, nós temos também que cuidar da questão da cultura, porque nas escolas, se for falar que tem alguma coisa relacionada à religião, eles também têm alguma barreira, inclusive legal. Nós vivemos num país laico, então tem essa questão também. Então nós apresentamos uma questão social muito atual, que é a questão do uso da água. Nós criamos então um personagem chamado Macaco Caco. O Macaco Caco conta num filminho a história de como utilizar a água, de como fazer cada aluno, então, essa conscientização do uso da água. Tudo isso, irmãos, é o gancho para trazer as crianças para o nosso lado, né? Passado essa parte, a primeira parte ali,
as crianças são convidadas a visitar a estação de tratamento de água ou a estação de tratamento de esgoto e, quando dá tempo, até as duas estações. O irmão que está ali, o técnico que está ali no momento, explica para as crianças todo o processo. Nós tivemos aqui um evento, foi engraçado, porque foi um evento de crianças surdas. E nós não tínhamos como traduzir, como que vão fazer com eles? Aí os irmãos de São Carlos lembraram que lá tinha um irmão da Assembleia de Deus que gostava de trabalhar, e ele veio aqui para traduzir para eles. Irmãos, esse irmão, ele ficou tão comovido que ele nunca poderia imaginar que ele poderia pregar o evangelho para crianças usando aquilo que ele faz. Para os irmãos terem uma ideia, a abertura que dá esse projeto. Passado a visita, eles são levados, é servido um almoço, crianças que vieram, irmãos, dando testemunho. Depois, nós recebemos bastante cartas, cartas de diretores, cartas dos professores, da delegada de ensino, de coisas assim. Crianças, irmãos, com 9 anos de idade, deram testemunho para uma irmã: eu nunca sentei numa mesa para comer. Na minha casa não tem. Eu pensava que isso era só coisa de televisão, as pessoas sentarem. Pela primeira vez na vida, ela teve a oportunidade de se sentar à mesa para comer. Ela nunca tinha visto tanta comida na vida dela. Coisas, irmãos, que parecem pequenas, mas imagine a diferença que esse dia fez na vida dessa criança. Né? Outra, um testemunho forte, um menino que ninguém queria ficar perto dele, rebelde, ninguém, a professora, aí as irmãs chegaram, mas o que acontece? Ah, esse aí é um caso perdido, ele é impossível, ninguém gosta dele. Uma irmã, uma jovem, encostou nele e começou a conversar com ele. E começou falando para ele: olha, você sabia que Jesus te ama? E que eu também te amo? Não, ninguém me ama. Ele começou a contar a história dele para a irmã. Eu vou resumir para os irmãos. Ele já estava pensando em suicídio, porque ele viu o pai dele ser assassinado com 3 anos de idade, 4 anos de idade, e a vida dele a partir desse momento era a mãe trazendo o namorado para dentro de casa e que batia nele. Irmãos, ele invocou o nome do Senhor, ele chorou, a irmã chorou com ele. A diretora queria saber o que, que aconteceu com ele aqui, aquele dia. Houve uma mudança de comportamento daquela classe específica que veio passar o dia aqui na estância. O que começou a acontecer, irmãos? No final, eu estou falando para os irmãos cada etapa, o que acontece em cada etapa. Depois do almoço, há uma brincadeira livre com eles, com gincanas, com alguma coisa assim. Depois da brincadeira, nós subimos, vem aqui para o auditório, e é apresentado a peça A Boca do João. É uma peça que todos os irmãos conhecem, o livro. Né? Alguns irmãos prepararam essa peça com muito carinho, e vou dizer uma coisa para os irmãos, com muito profissionalismo. Fizeram uma coisa muito bem feita. Né? Eu não sei, alguns irmãos aqui, os que estiveram aqui segunda-feira, tiveram a oportunidade de assistir. Os irmãos precisam ver a interação das crianças, como que elas chegam a ficar, depois do final da peça, elas ficavam bravas com a irmã que representava o Joãozinho. Você tem que aprender a obedecer a sua mãe, viu? Eles confundem o personagem com a pessoa, mas a interação deles, a hora de falar para orar, de invocar o nome do Senhor, precisa ver, irmãos, a alegria deles. E no final, irmãos, nós damos para cada criança um livro,
e um jornal Árvore da Vida. Nesse ano de 2015, passaram por esse projeto, um dia na IAV, quase 1.500 crianças. 1.500 livros que estão nas prateleiras das casas como uma bombinha para ser armada a qualquer hora, 1.500 jornais distribuídos e 1.500 vidas que invocaram o nome do Senhor. A repercussão foi tanta, irmãos, que a estância, esse projeto, recebeu notoriedade no meio das autoridades da cidade. Para os irmãos terem, eu não sei se os irmãos conhecem o termo na cidade dos irmãos, a antiga Guardinha Mirim, aqui em Sumaré, Instituto de Promoção do Menor. O Instituto de Promoção do Menor de Sumaré, ele é gerido por uma entidade que, por questão de princípio, não pode falar de religião. Eles nos procuraram, o presidente me procurou, falou: olha, nós, por questão de estatuto, nós não podemos falar de religião, nós não podemos falar de Deus para as crianças. Mas nós sentimos falta dessa parte para passar para eles. E nós queríamos entregar essa responsabilidade para vocês. 450 crianças por ano passam por essa instituição. Os irmãos precisam ver o caráter, como eles são, eles saem dessa instituição. Eles entram com 16 anos. Sim, irmão, obrigado, Amir. Eles, aí, irmãos, é uma outra faixa etária. A primeira, nós trabalhamos de 9 a 11 anos. Essa é de 16 a 18 anos. Então, esse ano de 2016, já tem agendado 450 jovens de 16 a 18 anos que vão passar pelo projeto um dia na IAV, vão receber o Senhor, vão invocar o nome do Senhor, né? E na formatura deles esse ano, eles convidaram a Estância Árvore da Vida para fazer parte do dia da formatura com honras. Me convidaram para ser o patrono da formatura. Eu nunca fui tão fotografado na vida. Me deram placas de condecoração, essas coisas. E lá no dia da cerimônia, foi interessante, porque vai lá o representante da Secretaria de Ensino, vai o representante da Câmara, o prefeito, vai, todos, né? Eu fazia parte da mesa. E interessante, eu fiquei penúltimo para falar, foi dado 3 a 5 minutos para cada um falar. Irmãos, eu ia falar, eu tinha que falar o quê? Falar da vida para aqueles jovens que estavam ali. Estavam eles e seus familiares, mais ou menos, eu imagino ali umas 500 pessoas estavam naquele recinto. Quando os outros falaram, vinha, sentava, coisa, e quando eu terminei de falar, irmãos, eu não sei porquê, a mesa se levantou para me cumprimentar, falando: vocês abrilhantaram a nossa festa. Então, o que quer dizer isso, irmãos? Nós temos uma palavra tão forte, tão eficaz, capaz de provocar reações nas pessoas que a gente menos espera. E muitas vezes nós não sabemos a melhor maneira de expor. Como expor essa palavra de uma maneira que realmente produza frutos, né? E nós temos batalhado com isso. E isso levou a igreja, irmãos, a fazer um segundo projeto. Nós temos necessidade, então, de começar a pregar o evangelho diretamente. E nós começamos, então, toda primeira sexta-feira do mês, nós começamos fazendo aos domingos de manhã. Mas aí nós percebemos, irmã, que o pessoal, para acordar domingo de manhã e ainda ir num culto, ir numa religião, ir numa reunião de crente, aí a disposição deles para isso é zero. Só nós mesmo, né, para acordar domingo de manhã. Aí, bom, erramos o dia. Mas o Senhor ainda assim nos honrou, mandava uma meia dúzia de gato pingado. Mudamos então para sexta-feira à noite. Na primeira que nós fizemos, irmãos, e um detalhe, né? Vamos convidar o irmão para falar? Vamos. Não, irmão, nós pegamos a prata da casa. Irmãos
do nosso meio mesmo, cada um vai dar, fizemos uma escala de palestras, palestra ou reunião de evangelho, e começamos a fazer. Teve dia, e nós começamos nas primeiras reuniões, a presentear os convidados com uma assinatura do jornal Árvore da Vida. Por quê? Porque assim ele preenchia a ficha, e nós já ficamos com os dados dele nas nossas mãos. Nós fomos criando um mailing, para depois nós fazermos contato, e fazemos contato com eles. As primeiras reuniões, irmãos, teve dia de vir 44 convidados, 30 e poucos convidados. A reunião que teve menos convidado, teve 14 convidados. E é assim, irmãos, não tem erro, não tem erro. O irmão que fala a palestra, a hora que fala para ficar em pé, para invocar o nome do Senhor, né, é assustador, todos levantam em bloco. O Senhor parece que vai acrescentando. E o detalhe, irmãos, o mais importante, a partir desse momento, sempre aquele irmão que trouxe, eu comentei com o Pedro outro dia, né? Eu falei, Pedro, uma das pessoas do Sumaré, um dos mais ricos da cidade, veio na pregação do Evangelho. Ele falou, e você não convidou ele para vir na reunião de casa do seu grupo? Eu falei, puxa vida, eu podia ter ficado sem essa, né? Eu falei, tá bom, né? Eu vou dar um jeito de fazer um convite para ele. Irmãos, eu não convidei. Outro irmão foi falar com ele, você não quer uma reunião na casa do Jonas? Ah, ele não vai vir, né? Irmão, na quarta-feira, reunião na minha casa, ele apareceu. E os irmãos que estavam do meu grupo, ninguém conhecia ele. Os irmãos trataram ele como um mané qualquer. É, brincar e tapa na cabeça dele, e levanta, vamos compartilhar. E ele com a esposa dele ali, ficou aquele... Na simplicidade ali, irmão, aí fizemos um lanche, ele comeu o lanche, saiu várias vezes da mesa, foi lá, comeu, não pode ficar aqui perto. Eu não botei mais não. E aquela... Fiquei bem à vontade assim mesmo, né? No final, irmãos, eu não falei para os irmãos quem ele era. No final, os irmãos foram para ele, foi um dos últimos que saiu de casa, ele falou assim para mim, Pizarro, ele me chama de Pizarro, né? É o nome na cidade. O que que eu posso falar do que eu vi aqui hoje? Eu vi muita simplicidade, muito amor e muita alegria, que eu era uma coisa que eu já não sabia o que era há muito tempo na minha vida. A esposa dele se apegou à minha mulher, assim, falou, olha, nós vamos viajar no começo do ano, nós vamos ficar na Europa uma temporada, mas quando nós voltarmos, nós podemos voltar a reunir aqui na sua casa? Então, uma coisa, irmãos, vai complementando a outra. Nós temos hoje várias casas abertas na cidade, irmãos saindo diariamente para dar conta, para apacentar várias famílias, e agora nós estamos saindo do nosso ninho, né, os irmãos de Sumaré, e nós vamos ter que abrir mesmo o nosso local, mas só que o nosso local já tem que começar, irmãos, com um lugar no mínimo para 250 pessoas. Não adianta começar com menos. Nós começamos a ver algumas casas. Não, essa sala aqui cabe 50 pessoas. Cabe, irmão, na hora, vamos alugar, vamos. Não deu certo. Graças a Deus. Ia alugar outra casa, lá, isso aqui cabe 70, 80. Falei, irmãos, será que, o que o senhor quer mostrar para nós? Falei, então agora nós vamos procurar um lugar para 250 pessoas. Amém. Aí agora parece que o senhor está abrindo as portas. Amém. Os irmãos já querem, não querem nem mais o lugar. Quer comprar um terreno e construir logo um local grande. Para poder receber os irmãos, para ficar lá. Tem irmãos que já querem ir ficar, fazer escala durante o dia, para poder receber as pessoas. Hoje nós estamos reunindo aqui, inscritos para essa conferência, para vocês terem uma ideia, tem 120, depois acho que deve ter chegado 140 irmãos de Sumaré, né, que reúnem aqui na estância, e também reúnem no Bucafé, e nas várias reuniões locais de reuniões de casa que nós temos na cidade. Mas a importância, irmãos, que nós vemos, a pregação do Evangelho, ela tem que ser contínua até a volta do Senhor. Amém. Pode ter certeza, irmãos, a igreja, as reuniões são outras. A alegria dos irmãos de ver os frutos e ver as coisas acontecendo muda até aquela rotina
da reunião nossa de partir o pão, reunião ministerial, reunião de casa. As reuniões de casa, a dinâmica também é outra, né? Graças ao Senhor. Eu tenho mais, eu não vou ficar falando porque eu falo demais, é melhor deixar os irmãos falar, Pedro. Né, faz picanha, né, eu falei, até eu vou reunir com ele, né? Irmãos, esse é um segredo. Vamos tornar nossas reuniões gostosas, né? Não ser nossas reuniões, mesmo reuniões maiores, não sejam reuniões maçantes, reuniões religiosas, aquela cheia de lacuna, não é isso? Oh, Senhor Jesus. Vamos fazer uma coisa viva, né, cheia de desfrute, né, e algumas reuniões, eu acho, irmãos, desculpem falar, algumas reuniões tem que ter comida. Né? Essa é bom. Eu sei que grupo familiar sempre vai ter um cafezinho, um bolo, certo? Mas algumas reuniões, por exemplo, no tamanho de um bucafé, de um distrito, de um local de reuniões, se puder também fazer uma das reuniões, ou de vez em quando, pelo menos, sabe, fazer uma festa do amor, um lugar. Eu me lembro que lá em Pinheiro, lá em São Paulo, nós tínhamos toda quinta-feira um churrasco e depois fazíamos a leitura de um livro. Fizemos isso por mais de 13 anos. E quantas pessoas passaram por essa reunião? Quantas pessoas foram ganhas nessa reunião? Irmãos, precisa. Não sabe, eu sei que é difícil às vezes sustentar, né, uma comida, mas faz uma coisa simples, certo? Uma macarronada, dá para fazer? Uma pizza, né? Faz uma galinhada, um baião de dois, né? Um baião de dois, um tapioca. Irmãos, é gostoso você ter reunião e também comer com as pessoas, não é? E as pessoas poderem convidar, que você convidar, e ver que não é só reunião, não é só relacionamento frio. Tá? E outra coisa, daqui para frente estamos incentivando a fazer várias palestras, vários eventos. Irmãos, eu quero dizer isso, que corroborar com isso que o Jonas falou. Se você, por causa disso, você começar a chamar os palestrantes experientes do nosso meio, você precisa de 50 Esdras, 50 Miguel, 50, né? Então não vai dar conta. Irmãos, eu acho melhor vocês mesmos fazerem. Joelho no chão, né? Orar ao Senhor, e o Senhor vai aperfeiçoar vocês mesmos, né? Eu não sou muito de ficar convidando, né, palestrantes famosos para fazer, não. Você mesmo precisa ter experiência de depender do Senhor. Pode ter certeza, irmãos, o Senhor vai abençoar, tá? Não é isso, né? Que dia mesmo que o Senhor se reuniu na sua casa, vários irmãos vão querer vir, viu? É, às quartas-feiras. Façam inscrição, viu? Bom, agora, Jobson, vamos passar por você, né, Jobson? Você é lá de João Pessoa, Nordeste, né? Jobson era de Santa Rita, não é isso? De Santa Rita, aí foi, pelo encargo do Senhor, mudou para João Pessoa, aquela região lá. João Pessoa foi uma das, eu acho que a primeira igreja que o Senhor levantou no Nordeste. E essa história toda, eu participei intimamente, né, desde o surgimento da igreja de João Pessoa. Só para vocês terem uma ideia, eu fui com os irmãos para pregar evangelho, para pregar a mensagem da igreja numa igreja congregacional ali na, acho que é Epitácio Pessoa, né, Avenida Epitácio, é isso, né? Epitácio Pessoa. Epitácio Pessoa, e muito, nos anos 70 ainda. E eu era o tradutor. O irmão, no primeiro dia, falou sobre Cristo maravilhoso. E o pastor gostou demais, a congregação amou, não é isso? Nunca ouviram falar de tão uma palavra tão maravilhosa sobre Cristo. Aí o pastor levantou, falou, esses pregadores são maravilhosos, vou receber eles na minha casa pastoral. Irmãos, nós, aquela noite, passamos bem, aquela mesa farta de frutas, fruta do Nordeste, vocês sabem, né? Não são, né, tem muito mais fruta do que nós aqui no Sudeste, né, fruta, não sei o que, tá. No dia seguinte, o irmão resolveu falar sobre igreja, e eu traduzindo, e conforme o irmão falava sobre igreja,
o rosto do pastor ficava cinzento, vermelho, pálido, né, de novo ruborizado. Irmãos, quando terminou a palavra, ele levantou assim: não concordo com nenhuma palavra que ele disse. Virou as costas e deixou a gente lá. Eu já tive essa experiência desde muito cedo. E ali foi, graças ao Senhor, que algumas pessoas receberam essa palavra. E foi uma semente que foi plantada em João Pessoa. E começou a igreja em João Pessoa mais tarde. E todo o Nordeste, graças ao Senhor, o Senhor foi ganhando várias igrejas no Nordeste. Hoje, né, são igrejas muito fortes, igrejas boas, né, são um modelo para nós. Então, o Jobson, conta um pouquinho o que vocês estão fazendo lá. É, e eu quero dizer que valeu a pena, né, Pedro, você ter ido lá em João Pessoa. Se não me engano, acho que foi a primeira igreja, né, na região Nordeste. Foi. Né? Foi a igreja de João Pessoa. E aí a ida, né, lá no começo, né, foi muito, muito difícil, né, levantar a igreja. Mas depois o Senhor levantou a igreja, graças a Deus, né, hoje nossa região foi espalhando, né, a partir de João Pessoa foi espalhando para outras cidades da nossa região. E nossa região, que compõe 4 estados hoje, que é o Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco e Alagoas, né, graças a Deus a videira, né, produziu muito fruto. Hoje nós somos 104 igrejas na região, com 4.500 irmãos reunindo, né? Isso fruto, né, dali de começar a propagação do Evangelho na cidade de João Pessoa. Né? E eu fiquei muito, né, alegre, não sei, os irmãos devem estar muito alegres também com esse encargo de pregação do Evangelho, né, irmãos? Amém? Estão encorajados a propagar o Evangelho, né? Amém! Eu estou muito encorajado, estou saindo da conferência cheio de encargo, né, de alegria, por poder, né, poder cooperar com o Senhor. Para nós é um privilégio, né? Mateus capítulo 24, né, diz que os últimos dias, né, serão dias difíceis, para que haverá terremotos em vários lugares, fome, nação contra nação, reino contra reino, e fala que o amor de muitos vai esfriar, mas também diz assim, que quem perseverar até o fim, esse será salvo. E será pregado este evangelho do reino por todo o mundo, para testemunho a todas as nações, então virá o fim. Então quem é que vai estar com amor, né, ali quente, quem não vai esfriar o amor, são aqueles que estão pregando o evangelho do reino. Então, irmãos, agarrar esse encargo, né, que o Senhor tem dado para nós, e sermos, né, úteis na mão do Senhor. Não podemos ser servos inúteis, né? Nós somos como Onésimo e vamos dar conta também diante do Senhor, né, daqueles irmãos que o Senhor confiou em nossas mãos, né? Tem que aperfeiçoar, porque a nossa meta é alcançarmos quantos irmãos até final de 2016? 100 Quanto? Mil pessoas novas. 100 mil pessoas novas, né? Então, essas pessoas vão vir para o nosso meio e a gente vai precisar ser aperfeiçoado, né, para receber esses irmãos, essas pessoas que vão ser nossos frutos, né, nossos futuros irmãos. E a liderança precisa ser aperfeiçoada, os irmãos responsáveis, as irmãs de serviço, os irmãos de serviço precisam ser aperfeiçoados para receber, né, todos esses irmãos que pela fé nós cremos que o Senhor vai gerar no nosso meio. E para isso, irmãos, nós vamos precisar de nos doar, vamos precisar, né, de capacitar, ser capacitado e capacitar outros irmãos também, né? E para quê? Para poder, né, tornar esses que vão chegar no nosso meio servos úteis na mão do Senhor. Então a gente está vivendo, né, os últimos dias, e, irmãos, vocês sabem, né, que tudo mudou nesse mundo, né? O mundo está em constantes mudanças, né, frequentes mudanças, e a cultura tem mudado, as pessoas têm mudado, e nós precisamos também mudar para alcançar as pessoas. Nós não podemos, né, usar a mesma estratégia, né, que a gente usou até agora. Graças a Deus, o que o Senhor nos deu, a estratégia que o Senhor nos deu, nos trouxe até aqui.
Hoje nós temos cerca de 50 mil irmãos reunidos, né, Pedro? 50 mil irmãos reunidos, mas, irmãos, nós não podemos ficar satisfeitos. Quem está satisfeito aqui com 50 mil irmãos? Quem quer atingir a meta de 100 mil irmãos? Fala assim, eu quero atingir a meta de 100 mil irmãos. Senhor Jesus. São 100 mil irmãos novos. 100. Vai totalizar 150 mil irmãos, tá? É. Pode ser, né, que aparentemente assim a gente veja um número grande, irmão, mas se cada um de nós fizermos o nosso papel, fizer a nossa parte, né, de gerar dois frutos para o Senhor, nós vamos alcançar esse número. Então, graças a Deus, a gente tem, né, na nossa experiência lá no Nordeste, a gente tem hoje 6 cooperadores, né, cooperando na região, nesses 4 estados. Nós temos ainda, né, 36, né, colaboradores que cooperam diretamente conosco, visitando as igrejas, aperfeiçoando os irmãos responsáveis nas igrejas, os irmãos que servem, né, mensalmente. Nós temos reuniões ali de aperfeiçoamento para aperfeiçoar os irmãos. Temos também mensalmente reuniões de comportores. Nosso encargo também não se restringe apenas à nossa região. Nós temos encargo também com a África, né? Nós cuidamos direta e indiretamente de 6 países, né? Nós cuidamos diretamente de Guiné-Bissau, Cabo Verde, também ofertamos para São Tomé e Príncipe, Camarões, Conquixaça, Congo-Brazzaville. Nós temos encargo também com os Estados Unidos, com o México, com a Europa. Então, irmão, o Senhor tem alargado nosso coração, né, orando pelos irmãos, ofertando também. Aonde a gente pode ir, a gente está indo. Aonde a gente não pode ir, a gente oferta, a gente ora, mas de forma que a gente não pode ficar de fora de nenhum encargo. Esse é o nosso sentimento na nossa região. Então, eu quero encorajar, né, a todos vocês, né, que estão aqui presentes nessa comunhão, a dar um espaço para o Senhor trabalhar esse ano, né? Pegar esse encargo, né, do projeto Vida e Frutífera e realmente, irmão, focar nesse projeto. Tudo que nós fizermos na igreja, seja comunhão de casais, seja comunhão de jovens, seja comunhão com adolescentes, reuniões de Partido do Pão, conferências, não vamos fazer só por fazer isso aí, vamos fazer focado no projeto Vida e Frutífera. Vamos fazer sempre com encargo, né, de ganhar pessoas. Vamos o tempo todo levar isso, né, para os nossos amados irmãos da nossa região, vocês também, para que a gente respire o tempo todo isso, né, respirar, frutificar para o Senhor. Enquanto você não der fruto, a gente não ficar satisfeito. Orar por isso, né? Fazer aquela relação de alguns nomes, né? 10 nomes ali, orar por essas pessoas o tempo todo e orar e bater as portas, convidar pessoas. Se você não pode, né, de repente, você não tem aquele dom de bater as portas, né, e de não ter aquela coragem de convidar, de fazer um curso bíblico, convida as pessoas para participar das reuniões, convida as pessoas para participar das comunhões de casais, convida as pessoas para participar das comunhões de jovens. Irmãos, através de outros irmãos, né, juntando a sua justa cooperação com a cooperação de outros irmãos também, de uma maneira coletiva, né, nós vamos alcançar essas pessoas e vamos gerar frutos para o Senhor. Amém? Ó Senhor Jesus. E aí, o que vocês estão fazendo de... O Jobson é muito bom em planejamento, com planilhas, né? E se não houver, mesmo, né, para administrar bem uma igreja, uma obra, e principalmente agora com... Né, nós temos que ganhar tantas pessoas, os grupos familiares, né, mudamos de nome, grupo familiar de multiplicação, né? Nós precisamos ter o mínimo de administração. Nesse ponto, os irmãos lá têm feito um bom trabalho, né? Como é que vocês têm feito? A gente tem, né, trabalhado, né, primeiro, irmãos, eu queria falar o seguinte, né,
quando você, por exemplo, é um empresário e tem uma empresa, você administra bem, você tem uma gestão financeira, você tem uma gestão de recursos, né, humanos, uma gestão de produto. Então você se dedica, né, o máximo possível, né, obtém as informações, faz planejamento estratégico, né, acompanha a execução, monitora os resultados, né, tudo isso porque é sua empresa. Mas quando chega na igreja, você fala assim: seja o que Deus quiser. A gente não consegue administrar bem a questão da igreja. Mas Deus, irmão, quer usar a nossa capacidade, né? Fala para o irmão do seu lado: Deus quer usar a tua capacidade. Deus quer usar a sua capacidade. Amém? Deus quer usar a sua capacidade. Nós vimos, né, o Pedro falou, né, Moisés era uma pessoa altamente capaz. Paulo, no Novo Testamento, era alguém altamente capaz. E foram as duas pessoas que Deus mais usou. No Velho Testamento, Moisés. No Novo Testamento, o apóstolo Paulo. Porque eles tinham capacidade. E Deus pôde usar em ressurreição a sua capacidade. Então, lá em nossa região, irmão, nós, como Pedro falou, nós planejamos, né? Nós fazemos um planejamento estratégico. Nós procuramos executar o nosso planejamento. Nós monitoramos, como Pedro falou, nós temos várias planilhas, nós temos planilha de estatística da nossa região, né, quantas igrejas nós temos, qual o nome de cada uma das igrejas, cada uma região, micro-região, quantos irmãos se reúnem em cada igreja, se aquela igreja tem serviço de literatura ou não, se aquela igreja tem bom café ou não, quem são os colaboradores que estão cuidando daquelas igrejas. Então a gente tem uma planilha, né, que mensalmente a gente está acompanhando, está vendo, né, o que está acontecendo, para que a gente possa tomar as nossas decisões. Porque se nós não tivermos informações, nós não podemos gerir adequadamente a questão da igreja. Por isso, irmão, a gente fica olhando assim: a igreja de Deus, amém, a igreja de Deus. Mas se a igreja é de Deus, irmãos, e Deus está administrando, eu quero fazer uma pergunta para vocês. Por que é que passa 10 anos, 20 anos, e nós temos ali 20 irmãos reunindo na igreja, e esses 20 irmãos permanecem 20 anos ali e não crescem? Será que Deus é tão mau administrador assim? Será que a culpa é de Deus? Então, nós precisamos qualificar, nós precisamos capacitar os irmãos líderes das igrejas, para que eles possam desempenhar bem o seu ministério, porque Deus comissionou sobre o seu ombro aqueles irmãos ali, e aqueles irmãos precisam multiplicar. Então, irmãos, cabe, né, àqueles que estão à frente buscar cada vez mais ser aperfeiçoado. Então isso, né, gera em nós, por exemplo, cooperadores, essa comissão, essa responsabilidade com todos os irmãos responsáveis e irmãos de serviço de nossa região. Se você ler, por exemplo, né, o capítulo 40 do livro do irmão Dong, né, Os Grandes Diamantes da Bíblia, você vai ver o quanto o irmão Dong encoraja os irmãos ali a serem administradores, administrar o tempo, administrar os irmãos da igreja, administrar as finanças, administrar os recursos, administrar o tempo. Tudo isso, irmãos, Deus comissionou a nós para nós administrarmos. Nós não podemos ficar, né, esperando, né, que as coisas aconteçam. Se você nada fizer, nada vai acontecer. Então, às vezes, você olha assim, você tem uma estratégia e passa um ano, não acontece nada, muda a estratégia. Passou mais um ano, não aconteceu nada, muda de novo a estratégia, até você encontrar o caminho das pedras. Ó, Senhor Jesus. Então, irmãos, que nós possamos, né, buscar cada vez mais, né, aumentar a nossa capacidade, como Esdras falou hoje de manhã, aumentar a nossa capacidade para que Deus possa nos usar mais, né? Quando a gente tem a nossa empresa, né, até a nossa microempresa, até aquelas irmãs, né, que trabalham com venda porta a porta, né, de Avon, né, de Natura, né, administra suas coisas, né, administra o que tem para pagar, o que tem para receber, os clientes que ela tem, não é? E por que é que nós não fazemos isso com a igreja? Nós precisamos mudar a nossa estratégia daqui para frente,
olhar para a igreja como administradores da igreja. Irmãos, eu creio que essa é a maneira de a gente crescer, multiplicar e gerar frutos para o Senhor. É importante nós nos capacitarmos mais, termos mais capacidade, né, para as coisas do Senhor, né? Claro que a gente sabe que quando você pensa que você adquiriu muita capacidade e que você, Deus tem que te usar, Deus não te usa. Mas quando você já desistiu de você tentar usar sua capacidade para ajudar Deus, né, chega um momento, quando já passou pela morte, aí Deus usa a sua capacidade. Então Deus não quer usar a nossa capacidade natural. Mas, por outro lado, Deus usa a nossa capacidade, como diz o Jobson, ressurreição. Quer dizer, quando nós já achamos que nós não podemos mais ser úteis a Deus, aí nessa hora, irmãos, Deus pode usar, porque toda a glória é para Ele, né? Então, mas isso não quer dizer que nós não devemos nos capacitar. Devemos nos capacitar. E Deus, na hora certa, vai nos usar. Tá? E também com relação, irmãos, administrar a igreja. Eu creio que tem vários irmãos que são irmãos presbíteros das igrejas ou dos irmãos responsáveis das igrejas, né? Eu vou contar uma história. Eu já falei várias vezes lá embaixo que um domingo de manhã, a nossa reunião lá em São Paulo, domingo de manhã, começa às 9:30, né? E naquele domingo o Senhor me deu um sentimento de falar sobre como nós precisamos levar a sério o serviço da igreja, levar a sério o negócio do Senhor. Nós muitas vezes somos muito diligentes no nosso próprio negócio, nas nossas próprias coisas, mas nas coisas de Deus, nós sempre empurramos com a barriga. E nós precisamos levar a sério as coisas de Deus. E terminou a reunião, uma irmã me procurou. Ela falou assim: eu não sou da... Não me reúno com vocês. Eu vim aqui porque o meu filho, ele está no meio do jovem de vocês. Então eu vim saber onde meu filho se meteu, né? Então ela falou assim: me falaram que a reunião começava às 9. Eu cheguei aqui às 9. Na verdade, informação errada, era 9:30. Eu cheguei aqui às 9 e não tinha ninguém. E pouco a pouco foram chegando. Muito friamente eu fui recebido, não fui acolhida, e isso que você falou, né, eu ganhei o que você falou. Todavia, né, não, você fala uma coisa, mas não tem ambiente aqui, né? Eu queria que você visitasse a minha igreja que eu frequento, né? A reunião começa às 9, mas 7:30 todos os obreiros, todos quem tem responsabilidade já estão lá fervorosamente orando, tal. E quando chega 9 horas, quando os outros irmãos chegam, já a reunião já está no auge. Eu não sabia onde enfiar a cara. Eu falei: irmã, você tem razão, né? Nós precisamos ir diante do Senhor. Eu vou fazer uma visita assim quando o Senhor me indicar. Irmãos, aí a partir daquele momento, né, eu falei com os irmãos aí em São Paulo: nós precisamos realmente distribuir responsabilidade aos diáconos da igreja. Não é só dizer: você é um diácono, né, você serve a igreja, mas não tem designação de responsabilidade específica. Portanto, vocês que são irmãos presbíteros, irmãos, né, de responsáveis das igrejas, nós precisamos designar, delegar responsabilidade, né? Quem é recepção, você é responsável pela recepção. Quem sabe até colocar num quadro a todos os irmãos saberem, com retrato e tudo, com fotografia e tudo: esses dois irmãos, três irmãos são responsáveis por determinado serviço. Serviço de música, né? Determinado, fulano de tal, ciclano de tal, são responsáveis pelo serviço. Irmãos, assim, né, cada serviço tem dono, né? Vocês sabem que cachorro de muitos donos morrem de fome, não é isso? Todo mundo é diácono, mas ninguém faz nada, porque não tem nenhuma designação específica. Nós precisamos delegar, designar responsabilidade para cada um. Assim, irmão, nós podemos realmente, desde cedo, já chegar, já com oração, né, já
de cada serviço, os diáconos já chegam, já encorajam outros irmãos, as irmãs, né? E nós vamos mudar a nossa cara da reunião. Não é isso? Então, graças ao Senhor, irmãos, esse ano de 2016, com esse projeto, nós temos que renovar tudo. Né? Temos que inovar, nós temos que renovar, reformular tudo. Não é isso? Para que as pessoas entram, vejam coisa viva, funcionando, organismo vivo, não é isso? Todo mundo com encargo. Não é aquele negócio, São Paulo tem essa dificuldade. As pessoas trabalham muito, né? Acordam muito cedo, voltam muito tarde, transporte já levam horas e horas para chegar na hora do trabalho. Quer dizer, chega no final de semana, domingo, está todo mundo cansado, aí chega no domingo de manhã, aquela reunião, todo mundo quer descansar, não é isso? Irmão, mas temos que mudar, puxa vida. Se para o mundo secular nós dedicamos tempo, dedicamos energia, para o Senhor não devemos dedicar mais ainda? Não é mesmo, irmãos? Vamos mudar tudo isso. Amém. Vamos fazer todos os membros funcionários, todos são envolvidos, amém, os serviços, jovens, todos entrarem para serviço, designar responsabilidade específica. Isso é muito importante, tá bom? Então vamos conversar agora com o Lennon. Lennon, né? Ele é do Pará, Castanhal. Irmão Doug sempre fala, Castanhal não é nada, Belém que é a cidade, né? Vocês têm que falar, desenvolver bem o Belém e tal. Mas graças ao Senhor nos levantou ali em Castanhal. Nós temos um lindo lugar, mini estância ali em Castanhal. Quem não conhece, vai lá conhecer. Tem um rio bonito, tem vários peixes, né? Tem pacu, tem tambaqui, né? O Ami vai lá, tenta pegar algumas, mas nunca pega nada. Tucunaré. Né? Tucunaré. Né? E nem Jonas conseguiu pegar, viu, Jonas? Lá você não conseguiu pegar ainda. Então, é um lugar maravilhoso. Né? Nós fizemos aquele auditório, um toque de caixa. Irmão Doc falou, a próxima conferência em Castanhal tem que ter esse auditório pronto. Eu e Jonas ficamos ali, eu não sabia o que fazer, em 4 meses... Para mandar fabricar estrutura metálica não dava tempo. Nós fomos comprando ferro velho, as estruturas, reformamos as estruturas e levamos ali. Em 4 meses estava pronto o auditório lá em Castanhal. E até hoje nós estamos usando ali para conferências, né? E nós temos uma equipe muito boa lá dentro desse acampamento que nós chamamos de Centro de Evento Rio da Vida, CERV, C-E-R-V. E graças ao Senhor, as irmãs, irmão, o papel das irmãs é fundamental, tornou aquele lugar tão agradável. O toque feminino, irmãos, é diferente, não é isso? Homem, homem mesmo, homem é muito grosseiro, mas as mulheres quando entram para servir ao Senhor, dá um toque diferente, né? E nós vamos lá para o centro de esse centro de evento, para a conferência, nós vimos ali um toque feminino, a mão ali das irmãs. Por isso, irmãos, a igreja precisa de vocês, irmãs. Vocês precisam se levantar. Vocês precisam pegar responsabilidade, não só para oração, para pastorear, não é? Para abrir casa, grupo familiar, né? Em todos os sentidos, um toque feminino é muito agradável, não é isso? A nossa nova vida da igreja. Bom, Lennon, conta um pouco para a gente o que vocês têm de experiência. Eu vou sentar um pouquinho aqui na frente, pedir para os irmãos licença, para eu ficar um pouquinho à vontade. Claro, claro. Em 2011, a igreja em Castanhal, nós tínhamos apenas 50 irmãos. E no final de 2010, o irmão Dong, compartilhando a palavra sobre o lugar de oração, nos encorajou a abrir nossas casas para ser um lugar de oração. E nasceu assim o encargo da casa de oração. E a primeira casa de oração aberta ali na região e na cidade foi a minha, junto com a minha esposa. E graças ao Senhor, irmão, esse encargo, um período de 4 anos, nós tivemos um crescimento de 200% na vida da igreja. Aleluia. Passamos 10 anos com em torno de 50 irmãos reunidos. Mas depois desse encargo, nesse pequeno período de 4 anos, nós saímos de 50 irmãos para em torno de 150 irmãos reunidos. Só da minha casa
saíram, vamos dizer assim, hoje estão reunindo só da minha casa 53 frutos, num período de 4 anos. E graças ao Senhor, dentre eles, vários irmãos cooperam comigo na obra, em torno de 12 irmãos. Saíram da minha casa ceapistas, que hoje são comportores, irmãos que hoje ombreiam conosco na obra. Então, graças ao Senhor, os frutos estão sendo úteis na obra do Senhor. O ano 2015 foi um ano meio turbulento para muitos irmãos, por conta da economia. E nós achamos que 2015, em termos de produtividade para Deus, não foi tão bom. Eu junto com a minha esposa, tivemos apenas 5 frutos. Se nós formos pegar 53 frutos num período de 4 anos, a média caiu muito. Nós tínhamos uma média em torno de 10 a 12, caiu para 5. Mas graças ao Senhor, o Senhor, lá em Castanhal, o Pedro, o Esdras e outros cooperadores estiveram lá conosco e renovaram o encargo da pregação do Evangelho. Aleluia! E ali nasceu, né, o projeto. O nome foi dado aqui, mas o projeto de nós pregarmos para 10 e firmarmos no mínimo 2 nasceu lá em Castanhal, junto com os irmãos, numa comunhão muito boa. O Pedro relatou isso ontem na palavra. Irmão, nós, para renovar o nosso encargo, a gente também precisa renovar todas as maneiras que nós estamos fazendo. Por isso que muitas coisas nós estamos implantando agora em 2015. E antes de eu falar dessas coisas, eu gostaria só de tocar nesse ponto da casa de oração. A casa de oração, irmão, que hoje nós vamos mudar o nome de casa de oração para GFM, né? Para a gente criar uma unificação de termos. Então, a casa de oração ficou para trás, agora GFM. Grupo Familiar de Multiplicação. Eu tenho que me acostumar aí com esse termo. Mas bem, irmãos, muitos dos irmãos eu sinto que têm medo de assumir responsabilidades. E eu quero falar uma coisa, irmãos, que eu vou fazer uma pergunta para os irmãos. Vocês teriam medo de serem abençoados? Quem tem medo de ser abençoado, levanta a mão. Quem não tem medo de ser abençoado, levanta a mão. Quem não tem medo? Aleluia. Agora eu vou fazer uma pergunta, falar igualzinho o Esdras. O Esdras diz assim: não, vamos falar com sinceridade. Quantos dos irmãos aqui têm as suas casas abertas ou está cuidando de uma casa? Levanta a mão. Poucos, né? Ou seja, tem muitos irmãos com medo de serem abençoados. Diga para o seu irmão do seu lado: não tenha medo de ser abençoado. Não tenha medo. Lá em 2 Samuel, capítulo 6, versículos 10 e 11, nos relata ali uma experiência de Davi. Davi teve medo de levar a arca para sua casa e jogou a responsabilidade. A arca na minha casa? Eu não quero, não. Leva lá para o Geteu, né, Geteu? O Obed-Edom. Aí sabe o que a Bíblia diz, irmãos? Que durante os 3 meses que a arca esteve na sua casa, ele foi muito abençoado. Por isso, irmãos, não vamos ter medo de sermos abençoados. Eu estou aqui na frente de alguns irmãos e eu estou identificando alguns irmãos. Eu estou olhando para um irmão responsável de uma igreja pequena, o irmão Stanislau, de Açailândia, que ele durante muito tempo teve medo de abrir a casa dele. Não é verdade, Stanislau?
Mas o Senhor tocou nele, ele abriu a casa dele. Se eu não me engano, fazem 2 anos. E ele tem em torno de 30 pessoas novas sendo cuidadas na casa dele. É isso mesmo? Também estou olhando o Nelson. Uma igreja pequena, eu acho que tem uns 20 mil habitantes a cidade dele. 20 mil, né? Também passou muito tempo com medo de abrir a casa dele. Mas eles abriram a casa deles. E também geraram muitos frutos. Em Imperatriz tem um irmão simples, o irmão Antônio. Abriu num dia que quase ninguém usa, dia de segunda-feira, para fazer reunião. E ele abriu a casa dele, e hoje a casa dele dá mais pessoas na casa dele do que um próprio local de reuniões. Dá em torno de 40 pessoas novas na casa dele. Louvado seja o Senhor. Irmão, nós não podemos ter medo de sermos ousados pelo Senhor. Quando nós abrimos a porta da nossa casa, é porque nós abrimos a porta do nosso coração. Enquanto nós não abrirmos a porta do nosso coração, a nossa casa vai estar com as portas fechadas. E isso, irmão, inibe Deus de nos abençoar. Se você olhar a experiência de Abraão, o Senhor chamou Abraão: Abraão, sai. Sai da tua terra, da tua parentela, vai para a terra que te mostrarei. De ti farei uma grande nação. Mas o Senhor falou para Abraão: sê tu uma bênção. Aleluia! E ele falou para Abraão: de ti benditas serão todas as pessoas desta terra. Irmão, nós precisamos ser abençoados por Deus. Mas não é uma bênção, irmãos, uma bênção para o nosso proveito próprio. Quando o Senhor falou, lá em Gênesis capítulo 1, 28, Ele falou: e Deus abençoou e disse: sede fecundos, multiplicai-vos, enchei a terra e sujeitai-a. A bênção do Senhor está para fazer de cada um de nós um canal de multiplicação do seu povo. Por isso, irmãos, eu e a minha esposa um dia nos colocamos à disposição de Deus. Nós decidimos ser um canal de multiplicação de Deus. Você quer decidir nessa noite ser um canal de multiplicação? Diz um amém bem forte aí para mim. Então olhe para o seu irmão que está do seu lado e diga assim para ele: sê tu uma bênção. Sê tu uma bênção. Louvado seja o Senhor. Mas chegou o final de 2015, irmãos, nós vimos que a nossa produção diminuiu, o nosso resultado diminuiu. E como nós sabemos, se nós fizermos as mesmas coisas, todo o tempo as mesmas coisas, obteremos os mesmos resultados. Se nós quisermos novos resultados, nós teremos que fazer o que sempre o irmão Dong fala para nós. Nós precisamos renovar e inovar. E fomos identificar, irmãos, o que fez a gente ter uma produção pequena. E identificamos muitas coisas. E tomamos algumas decisões. Primeira coisa, o Amir falou de organismo e organização. Eu pergunto para os irmãos, quem já ouviu o termo assim, tudo é na vida? Levanta a mão, tudo é na vida, irmão, tudo é na vida. Eu sempre digo assim para os irmãos, se tudo é na vida, então tudo deve ser organizado. Porque Deus é organizado. Sim ou não? É. Parece que o termo vida, orgânico, parece que é um termo irresponsável, negligente,
e omisso. E muitas das vezes, nós tomamos esse termo, tudo na vida, tudo é orgânico, para justificar os nossos resultados que nós damos para Deus. E nós percebemos, irmãos, que muitos irmãos que assumiram os serviços na igreja não estavam se comprometendo com esses serviços. E a primeira coisa que nós fizemos, aí eu vou perguntar para os irmãos podem até achar que isso não é na vida, mas nós substituímos ou recolocamos os irmãos para outras funções. Nós distribuímos várias funções. Nós temos irmãos responsáveis para a coordenação da palavra, para o serviço de criança, para o serviço de jovens, para o serviço da mesa do Senhor, para o serviço de eventos, para a tesouraria. Então, temos irmãos para todos os serviços. Mas, irmãos, fazer um serviço sem uma meta, sem um objetivo, é aquela mesma história. Se nós não criarmos uma meta, um objetivo, qualquer lugar que nós chegarmos, vai estar bom. Mas o nosso Deus, Ele nos encoraja, até mesmo nós, irmãos, a sonharmos, a criarmos metas. Sim ou não? Tem vários versículos que falam sobre isso. Provérbios capítulo 16 fala: confia ao Senhor as tuas obras e os teus desígnios serão estabelecidos. E nós colocamos uma meta, irmãos, para a igreja em Castanhal, de 100 novos irmãos até o final de 2016. Aleluia! E para que nós possamos atingir essas metas, algumas ações nós estamos implantando. Primeira ação: multiplicar as casas de orações, que são agora GFM. Multiplicar. Às vezes a gente fica ali com um grupinho, aí começa a criar um vício, né? Um vício de estar com os mesmos irmãos. Não, agora nós vamos multiplicar. Segundo ponto, irmãos. Todo mês nós teremos um evento evangelístico para abrirmos contatos para as casas de orações, o GFM, cuidarem. Terceiro, todo mês vai ter o dia da mulher e o dia do homem. O dia da mulher, nós temos líderes de mulheres que vão fazer eventos. Nós tivemos um evento em outubro, que foi Outubro Rosa, né? E o local de reuniões, o Bucafé Comunidade, que era local de reuniões, nós transformamos em Bucafé Comunidade, lotou de mulheres. E ali naquele evento foi pregado o Evangelho e muitas mulheres foram alcançadas. Louvado seja o Senhor. E agora também vai ter o dia do homem. Todo mês vai ter o dia da mulher e o dia do homem. O outro item que nós estamos já há 2 meses praticando é a casa de oração específica de casais. Como é que nós fazemos, irmãos? Nós temos um casal de monitores. Nós trabalhamos com aquele livro Casamento, Raiz de Amor ou Raiz de Amargura. E cada casal que for anfitrião dessa reunião, eles vão ruminar aquela crônica para poder ministrar para os demais casais, e ali há uma comunhão de casais. E graças ao Senhor, irmãos, por incrível que pareça, 2 meses apenas praticando essa comunhão de casais, que nós chamamos de Casados para um Novo Viver, 23 casais novos estão sendo apacentados.
Louvado seja o Senhor. Um outro ponto, irmãos, é que nas nossas reuniões de serviço, nós incluímos não só apenas os irmãos, mas todas as irmãs fazem parte das nossas comunhões. E várias irmãs hoje estão à frente de vários serviços na igreja. Sabe por quê, irmãos? O Pedro compartilhou. Nós temos um serviço de conferência, graças ao Senhor. Os irmãos gostam muito. Mas eu falo que o segredo disso, o tempero, é o serviço das irmãs. As irmãs são mais sensíveis, são mais amorosas. Os irmãos são meio brutos, são meio, né, frios. Mas as irmãs têm mais sensibilidade. E quando nós incluímos as irmãs no serviço, irmão, eu falo para vocês, eu tenho umas irmãs lá, que cada irmã vale por 10 irmãos. É verdade. Que às vezes eu tenho que segurar elas. E na obra do Senhor, eu tenho várias irmãs que cooperam comigo na obra na região. Aleluia pelas irmãs. E quanto mais as irmãs assumirem esse compromisso junto com os irmãos, mais nós iremos avançar. Até mesmo, irmãos, para convidar novas pessoas, as irmãs, se elas se comprometerem com esse encargo, elas têm mais capacidade de agregar do que os próprios irmãos. Louvado seja o Senhor. O outro item são os jovens. As reuniões de jovens estão sendo direcionadas para a pregação do Evangelho. Jovem gera jovem. Os jovens, eles precisam se sentir úteis na igreja. Por isso que vários serviços estão sendo acrescentados nos serviços da igreja. Serviço de criança, no serviço de recepção, no serviço de música e também agora com o serviço de pregação do Evangelho. Todo mês nós mandamos comprar bandeiras, mandar fazer bandeiras, né? Bandeiras grandes. Nessas bandeiras nós vamos ter alguns termos, invocar o nome do Senhor e outros termos, invoque o nome do Senhor, termos de pregação evangélica, né, de pregação do Evangelho. Nós vamos sair com carro som, nós vamos sair com todos os irmãos uniformizados, e um carro-som atrás. E eu, como gosto muito de falar no microfone, eu vou estar lá no microfone falando. Em nome de Jesus. E nós vamos sair batendo as portas, irmãos, para que muitos irmãos, muitas pessoas possam ser alcançadas. Então, eu gostaria de encorajar os irmãos, abram as suas casas. Não deixem as portas das suas casas fechadas. Irmãos, nós podemos fazer qualquer coisa, pregação do Evangelho, pode fazer saída da pregação do Evangelho na rua, palestras, mas são nas casas que nós vamos cuidar das pessoas. E como o Pedro fala, né, falou para nós, graças ao Senhor, nas nossas casas não tem picanha, como aqui do nosso amigo Jonas. Mas tem lá uma bolachinha, um cafezinho, um bolinho, um hot dogzinho. Alguma coisa, irmãos. Porque lá em casa tem a pré-reunião, a reunião e a pós-reunião. A pré-reunião a gente começa ali na comunhão, aí começa a reunião. E no final é após reunião. Após reunião demora mais do que a pré e a própria reunião. E é na pós reunião que os irmãos se abrem. Que os irmãos abrem as suas dificuldades. Que os irmãos pedem ajuda.
É nesse momento, irmãos, que nós vamos orar pessoalmente por eles. Já teve reuniões em casa que de acabar 2 horas da manhã. Acabou uma reunião 2 horas da manhã em casa, e no outro dia, no domingo, os irmãos já estavam 7 horas da manhã na porta de casa com pão, manteiga e leite para o café da manhã. Já queria começar uma nova reunião. E isso, irmãos, né, uma das coisas que ajudou muito a integrar os irmãos na vida da igreja foi as nossas reuniões informais. É um jantar, é um churrasco, é uma saída para um passeio juntos. Então, tudo isso, irmãos, firmou muitos irmãos. Louvado seja o Senhor. Então, encorajo os irmãos a abrirem suas casas, também organizar o serviço da igreja, como o Pedro falou, né? Irmãos, os primeiros que têm, que precisam estar para receber as pessoas, são aqueles que têm mais responsabilidade diante do Senhor. É o que é os primeiros que têm que chegar. Amém? Amém. Jesus é o Senhor. Amém. Obrigado, Lennon. Ele falou de hot dog, né? Hot dog. Então, quero dizer para vocês conhecimentos gerais, né? Lá no Nordeste, se você pedir um cachorro quente, ele vai perguntar para você, você quer com salsichão ou sem salsichão? Aqui no Sudeste, para nós, cachorro quente com salsicha, não é? E lá ele não necessariamente põe salsicha, porque cachorro quente lá é com carne moída e verduras, né? Picadinho e tal. E só põe uma salsicha se você pedir. Por isso, quando... Aí eu pergunto, ué, quando é cachorro... Quando é pão com salsicha, o quê? É hot dog, não é cachorro quente. É hot dog, não é isso? Então, ele falou hot dog, tá? Então, só para vocês... conhecimento geral para vocês. maravilhoso, né? Vamos abrir nossas casas. É um fator de multiplicação. Esse ano vai ser muito importante se nós abrirmos nossas casas. Embora essas reuniões que o Leno está falando terminam às 2 horas, mas a reunião de grupo familiar não termine tarde, tá? Tem que administrar bem o tempo para que possa dar sequência. Imagina só se uma pessoa abre a sua casa e isso, né, começa a demorar, e toda vez começar a demorar, a pessoa vai ter problema em abrir a sua casa. Por isso, irmãos, reunião de grupo familiar precisa ser uma coisa bem administrada em termos de tempo, tá bom? Não se arrasta não no tempo, porque no dia seguinte todo mundo trabalha, etc, etc. Uma vez ou outra, uma festa, tudo bem. Mas, né, como regra, é melhor a gente administrar bem o tempo. Ami, agora é sua vez, Ami. É sua vez. E eu me lembro que foi em 89, não foi? Nós aqui, nessa uma conferência, que o irmão Dong deu uma palavra sobre nós, se nós nos sentimos acima dos outros irmãos, né, dos outros grupos cristãos, nós tínhamos uma palavra que ninguém tinha, e certa arrogância. A irmão Dong, naquela conferência, falou para nós sermos humildes. Se nós realmente amamos as pessoas, precisamos nos humilhar e realmente alimentar as pessoas. Foi aí que começou o jornal Árvore da Vida, né, naquele ano. E eu me lembro que você deu testemunho que foi aquele ano que você resolveu migrar para a região de Foz do Iguaçu. E você começou a ser, né, um dos primeiros co-portores ali com carrinho de bebê, né, desbravando toda uma região, né? E hoje, graças ao Senhor, Foz do Iguaçu é um ícone para nós, é um modelo, né, geraram-se muitos, ali se geraram muitos comportores, né, e até hoje estão sendo muito úteis para nós, isso tudo é seu esforço. E vocês também, ultimamente, têm feito bom trabalho também com relação a ganhar pessoas, né, uma sequência de atividades e eventos. Queria que você contasse um pouco para os irmãos. Jesus é o Senhor. Falaram de picanha, bolachinha, cachorro quente, me deu fome.
Quem está com fome aqui, levanta a mão. Amém. Amém. Bom, em 1990, então, março, né, de 1990, foi quando eu mudei para Foz do Iguaçu e começamos, então, a fazer o trabalho da colportagem. Eu gostaria de só, baseado nesse fato, claro, no início, o trabalho que eu e minha esposa fizemos, nós, é uma coisa engraçada, eu gostaria de falar, porque talvez muitos não saibam, né? Nós não tínhamos carro, então a minha esposa colocava a nossa filha nas costas ou carregava no colo e nós enchíamos o carrinho de bebê de livros e colocávamos um expositor em cima e saíamos pela cidade todas as noites fazendo comportagem, apresentando os livros dos grupos cristãos, né? Então nós começamos assim o nosso trabalho e hoje, irmãos, nós temos algo muito importante chamado Bucafé. Amém? Eu estou aqui com uma camisa escrito Bucafé, tem muitos irmãos também. Eu gostaria de encorajar os irmãos a usarem camiseta, camisa, não é? Colocar no seu carro. Eu sou abordado quase todos os dias, porque no meu carro está escrito Bucafé e tem ali o jornal Árvore da Vida. No semáforo, muitas vezes as pessoas leem o jornal Árvore da Vida. Eles param e começam a ler. E são muitas experiências, não é? Eu me lembro que uma forte foi quando eu estava cruzando a Argentina e a Polícia Federal me disse: "Você é do Bucafé?" Eu não comecei a tremer, né, e disse sim, né? Ele falou: "Não, porque tem uma unidade de vocês perto da minha casa." E nós só tínhamos um Bucafé naquela época, né? Ele morava bem em frente ao único, né? Ele falou: "Uma das unidades de vocês, eu não sei de onde que ele tirou aquilo, né? Mas para nós serviu como incentivo também, né? Depois nós abrimos vários Bucafés." Estou falando isso, irmãos, porque isso aqui abre muitas portas. Eu estava almoçando esses dias, as minhas experiências são sempre comendo, né? Estava comendo num restaurante, e só que dessa vez não era eu que estava com a camisa do Bucafé, é o Pedro, né? Aí o garçom chegou para mim, né? Não falou com o Pedro, mas falou comigo e falou: "Vocês são do Buque Café?" Eu falei: "Sim, somos." Ele falou assim: "Olha, eu moro naquele prédio em frente ao Bucafé de vocês. Eu acho lindo aquele lugar, já desci, tomei um café, e eu agora eu estou interessado, porque no ano de 2016, eu decidi começar a ler a Bíblia. Você poderia me recomendar um livro?" Amém? O nome dele é Caio, né? Então ele já foi contactado pelos irmãos. Bom, na verdade, irmãos, o nosso interesse, a nossa comunhão aqui é falar de várias possibilidades que nós temos de crescer em número, porque nós precisamos crescer em número. O Jonas falou de teatro. Eu gostaria de lembrar os irmãos, eu, por exemplo, com as minhas filhas, eu sempre fiz elas falarem para mim o livro A Boca do João e o livro Vermelha de Vergonha. Quem conhece aqui o livro Vermelha de Vergonha? É lindo, não é? A maioria são as irmãs, né? Que conhece por causa do serviço. Como eu sempre gostei de servir as crianças, eu leio tudo que é material infantil. Então é uma criança, não é, que gostaria muito de ter dinheirinho na carteira e fazia de tudo para que tivesse mais dinheiro na carteira, né? Até parece que é criança, né? Todo mundo pensa assim, né? Mas ela então comete alguma coisa errada e tal, e isso aqui, a Vermelha de Vergonha, quer dizer, ela fica com vergonha do que ela fez. Então ela é ajudada. O João é um menino que fala palavrão, e ele então é ajudado. Eu quero dizer isso, irmãos, que duas pessoas podem fazer um teatrinho. Amém, irmãos? Se nós falar assim: "Puxa, a gente não tem uma estância lá, nem uma equipe, né, Jonas?" Mas nós podemos fazer um teatro com duas pessoas e fazer isso para as crianças e pregar o evangelho. Nós temos feito, ainda em pequena escala, nós temos os bonecos da Luva Lulu, nós ainda temos aqueles bonecos que nós fizemos há muitos anos atrás,
E ultimamente estamos fazendo essas apresentações, realmente abre muitas portas, as crianças gostam, os pais adoram, né? E abrem muitas portas. Eu gostaria de falar rapidamente, Bucafé Comunidade, irmãos, Bucafé Comunidade é uma coisa muito simples, você pode fazer isso no local de reunião, você pode fazer isso, se por exemplo, o Jonas está falando, né, que vai abrir o local de reunião para 250 irmãos, né? É muito fácil, você tem ali um espaço onde tem a mesa, né, alguns livros, um cafezinho, bolacha, um chá, já é um ambiente para você fazer alguma coisa. Então, por exemplo, nós, nosso Bucafé Comunidade, nós alugamos um lugar grande, porque temos muitas outras necessidades para funcionar dentro, tem 1.600 metros quadrados o lugar que nós usamos. E nós temos feito alguns eventos bastante interessantes, fizemos uma parceria, por exemplo, com o asilo, que é quase em frente ao Bucafé. Então, nós fizemos um bazar beneficente, para beneficiar duas entidades, uma o asilo e o outro uma entidade chamada CEAP. Essas duas entidades foram beneficiadas com o nosso projeto, o nosso bazar. Nesse bazar entraram centenas de pessoas por dia. Muitas pessoas, irmãos, para fazer compra das roupas. As roupas são doadas por nós mesmos, né? Os irmãos mesmos fazem as doações de roupas e fazemos ali um lugar bonito. Aí, outra vez, falando das irmãs, as irmãs vão ali e conseguem aqueles expositores bonitos, transformam aquela roupa usada numa roupa bonita, né? Que a pessoa chega, olha e compra. E o que nós tínhamos ali naquele espaço, todo mundo sabe que Bucafé é um lugar onde as pessoas são cristãos, eles falam de Deus. Nós tínhamos ali a barraca do pastor. Então, todo mundo que entrava, nós recomendávamos que, depois de olhar e fazer as compras, passasse pela barraca do pastor, que ali ele ia receber uma oração. Amém? Então, irmãos, aquela barraca ali é o lugar que tinha mais gente. A fila era grande para receber uma oração do pastor, né? Um dos irmãos entre nós ali, que de fato é pastor, né? Amém, irmãos? Amém. Nós temos pastores aqui, não? Quem é pastor aqui, levanta a mão. Ah, é importante isso, porque muitas pessoas não ficam na vida da igreja, porque eles estão procurando um pastor para orar por eles, eles vão embora para algum grupo cristão, porque não tem pastor na igreja, né? Nós falamos isso muitas vezes, e no final, isso nos prejudica. Então, nós precisamos ter a função, e precisamos ser essas pessoas. Bom, então nessa barraca de oração, irmãos, as pessoas, elas pedem oração, elas também se abrem, elas contam os seus problemas e deixam o seu endereço. Amém, irmãos? As pessoas deixam o seu endereço para ser visitado. Então, a Bucafé Comunidade, você pode fazer o dia, nós agora vamos fazer o dia do cãozinho amigo. Já está marcado, o dia do cãozinho amigo. É o seguinte, se você tem cachorro para doar, traga. Se você quer adotar um cachorro, venha também. Irmãos, virou um alvoroço só da gente falar que vai ter esse dia. É ou não é? Quem tem cachorro aqui, levanta a mão, para ter uma ideia. É longe para vocês irem lá, tá bom? Mas vai ter alguma coisa. Então, nós estamos sempre criando situações para que as pessoas venham nesse ambiente, nós possamos falar do Senhor para elas, elas comprarem livros, as pessoas adquirem livros, tá? Deixem o seu endereço, nós oramos por elas. Bom, mas eu gostaria de focar, primeiro eu falei, né, irmãos, da importância desse nome Bucafé ser divulgado em todo lugar onde nós formos, tá? Então, eu gostaria de falar a respeito de uma coisa que nós fizemos, que eu considero que qualquer cidade pode fazer. Normalmente, nos grupos cristãos, eu já ouvi muitas histórias, alguns irmãos, mesmo os cooperadores, já contaram para nós, a pessoa vem no nosso meio uma vez, duas, às vezes volta, às vezes não volta, tal, mas no grupo cristão eles conseguem firmar as pessoas. Por quê? Porque eles fazem lá uma campanha de 8 semanas, ou uma novena de 8 semanas, ou alguma coisa de sequência. Quem já ouviu falar alguma coisa sobre isso, levanta a mão, para ter uma ideia. Bom, acho que é a maioria, né? Então, nós fizemos ali,
4 quartas-feiras e depois mais 4 quartas-feiras. Então, eu gostaria de falar detalhes, porque eu gostaria que os irmãos vissem que não é complicado, mas tem alguns segredos, né? Então, primeiro, o objetivo desse tipo de evento é você fazer todos os irmãos da igreja funcionar. Amém? Tem muitos irmãos que têm dificuldade de apacentar. Eu conheço um irmão lá entre nós, que ele é igual a galinha que eu falo lá do CEAP. Ela gera 18 pintinhos, uma semana depois já matou todos, entendeu? Do jeito que chocou os pintinhos, mata tudo. Você conhece alguém assim, não? Ele abre contato, e aí, uma semana depois, ou um mês depois, 20 dias, ele mesmo faz o trabalho de matar. Ele gera e mata, não é? Ou tem pessoas que não têm essa característica de matar ninguém mais, ele gera, mas não consegue firmar, ele não consegue consolidar. Nós tivemos um caso de uma pessoa que foi apacentada 7 anos por um irmão. Apacentou, nunca deu nada para ele fazer, não estabeleceu nenhum relacionamento mais sério, essa pessoa nunca ficou responsável de nada. Um dia um pastor da luterana encontrou com essa pessoa, ele é um advogado, a esposa é arquiteta, não é qualquer pessoa. Conversou com ele e falou assim: nossa, você tem um dom. Falou para ele: você, olha, o que você está me falando, ele deve ter falado as coisas que ele ouviu na igreja, né, nas reuniões de casa, principalmente que ele ia mais na reunião de casa. Falou assim: olha, você tem o dom de evangelista. Falou isso para ele na quinta-feira, irmãos. Na sexta ele decidiu ir para a luterana, no sábado estava no semáforo, em frente ao nosso local de reunião, distribuindo folhetos para a luterana. Então eu falo assim para os irmãos, nós já temos gerado muitas pessoas para os grupos cristãos, vamos gerar um pouquinho de gente para nós agora. Amém, irmãos? Vamos gerar gente para nós agora ou não? Então, irmãos, nós fizemos esse tipo de... Então, você tem ali aquele grupo de irmãos que tem facilidade de convidar. Esse irmão, por exemplo, ele trouxe 40 pessoas na primeira palestra, tinha 80 convidados. Da parte dele, 40 pessoas. Eu não sei o que ele faz, mas ele não fala bem o português, deve ser isso, entendeu? A pessoa vem, né? Porque não entendeu, alguma coisa assim. É o espírito, né? Mas ele consegue trazer. Irmãos, nós fizemos então um sequencial. A pessoa sabia que tinha que participar daquelas 4 semanas. Olha, toda semana na palestra tem salgadinhos, né? É coxinha, é quibe, risoles e muito guaraná, Coca-Cola, muito refrigerante. Amém, irmãos? Isso é um segredo, não é? Isso é um segredo. E na primeira palestra... Então, palestra sobre invocar o nome do Senhor, claro, invocar o nome do Senhor. Segunda, negar a vida da alma. Terceira, a vida da igreja. E quarto, como se envolver na obra. Era bem, bem objetivo. 4, só que o seguinte, irmãos, a coisa mesmo rolava, era no final da reunião, como o Lennon falou, depois ali de sentar e comer os salgadinhos e conversar. E nós tínhamos 2 reuniões na semana na casa dessas pessoas, para preparar eles para a próxima quarta-feira. Então, na casa deles, nós tínhamos reuniões para ler aquele, o livro Crescendo em Vida, né? Crescendo em Vida. Então, nós, que nós fizemos? Nós fizemos 4 semanas, que nós tínhamos 4 oportunidades dele vir no nosso Bucafé Eventos, para participar da palestra, né? E íamos 2 vezes na casa dessas pessoas, ter reunião com elas. Irmãos, quando a pessoa acorda, quando ele se dá conta, ele esteve conosco 24 vezes, não é isso, irmãos? Em 30 dias nós tivemos a oportunidade de se encontrar, perdão, em 8 semanas, porque depois eu vou falar, né? São 8 semanas completas, nós fizemos 4, depois mais 4. Então nós temos oportunidade de pouco tempo estar com essas pessoas 24 vezes, algumas no nosso Bucafé e outras na casa deles. Bom, no final nós terminamos com um jantar. Depois do final dessas palestras, nós terminamos num jantar anunciado que seria um estrogonofe com batata palha, com não sei o que, tal, não é?
Você pode falar assim, ah, mas pode ser que alguns venham por causa da comida. Não tem importância. O irmão, o principal irmão responsável de Foz do Iguaçu, ele foi ganho por causa do bolo de chocolate da minha esposa. Ele não tinha visão nenhuma, ele queria comer o bolo, você está entendendo? É o irmão Cido, esposo da Salete, muitos de vocês conhecem ele. O negócio dele é comida, você deu comida, ele está bem, entendeu? Então, aqueles irmãos que ganharam a visão da igreja, não sei quantos estão junto com a gente, mas o pessoal que vem para comer está tudo, entendeu? Então, aí, nesse fechamento foi então aquele jantar, irmãos, nós ficamos assustados. Chegaram aqueles que participaram das palestras, mais os seus convidados, seus parentes, 218 pessoas, irmãos. Amém, irmãos? E nós identificamos 68 famílias. Irmãos, nós estamos cuidando delas até hoje, com raras exceções, algumas dessas pessoas sumiram. 8 famílias já estão vivendo a vida da igreja. 5 delas vieram nessa conferência, irmãos. 5 famílias. Então, é uma coisa que começa e termina. Não, eu não acredito muito em palestra, a gente dá uma palestra solta, assim, ah, uma palestra, todo mundo adorou, mas ele vai seguir a vida dele. Não. O que nós fizemos? É como você dá algo para ele assim, ele bebeu aquela bebida ali, o espírito, né? E quando ele acordou, ele estava totalmente envolvido na vida da igreja. Por participar direitinho, quem participa direitinho, todas as palestras, vai ganhar uma assinatura do jornal Árvore da Vida e uma assinatura do alimento diário. Amém, irmãos? Então a pessoa tem meta, ele está ali por causa daquele presente que ele vai ganhar. E ó, aí o fechamento que foi maravilhoso, irmãos. Fizemos uma reunião especial, depois desse jantar, com todas as famílias que realmente gostaram do que nós fizemos, e falamos assim: agora é a sua chance de abrir a sua casa. E explicamos o que é o conceito Bucafé, livros que levam a fé. Nós temos Bucafé eventos, nós temos Bucafé comunidade, nós temos Bucafé comercial e temos Bucafé caseiro. O que é Bucafé caseiro? É você abrir a sua casa, você vai colocar, se você quiser, hoje você vai ganhar uma linda cesta. Aí a gente mostrava uma cesta preparada pelas irmãs, uma coisa bonita, uma cesta de vime, 6 xícaras, 6 pires do Bucafé, 4 alimento diário, 10 jornal Árvore da Vida, uma coisa linda. A gente mostrava assim, né? Se você hoje, se o Senhor tocar no seu coração de abrir a sua casa, para que uma vez por semana tenhamos ali uma reunião onde você convidará todos os seus parentes, amigos e vizinhos, você vai ganhar essa linda cesta e ainda um cartaz do Bucafé de 1,20 m por 45 de largura, para colocar na frente da sua casa, para todo mundo saber que aqui também tem Bucafé, um lugar de oração. Nessa reunião, irmãos, 8 casas se abriram, receberam o seu kit, e tem lá na casa deles até hoje a placa Bucafé, aqui também tem um lugar de oração. Amém, irmãos? Isso aqui tudo em 60, 70 dias no máximo. E claro, cada uma dessas famílias, elas estão distribuídas entre alguns irmãos, algumas famílias que constantemente visitam eles, leitura de alimento diário e tudo. Então eu quero dizer assim, irmãos, esse tipo de trabalho nós precisamos fazer para dar chance para todos os irmãos na vida da igreja terem a sua oportunidade de funcionar. Amém, irmãos? Seja convidando, ou seja cuidando dessas pessoas, ou ainda preparando. Sempre você tem muita coisa que nós precisamos fazer para nos prepararmos, receber essas pessoas. E eu quero dizer para os irmãos que nós podemos fazer de muitas maneiras, tá? Mas realmente isso aqui funcionou, nós vamos voltar a repetir agora. E eu acredito que todos nós voltando podemos ajudar as igrejas a poder praticar isso aí, né? Jesus é o Senhor. O Ami, tá com fome?
Dá para esperar mais, não tem problema. Não, não vamos esperar muito, não. Vamos comer, né? Mas, irmãos, vejam, tudo isso que foi apresentado de uma forma muito informal é para vocês poderem perceber que existem várias formas, né, da gente poder alcançar pessoas, ganhar pessoas. Então, aqui foi uma pequena amostra. Na verdade, o que se muitas outras igrejas praticam, tem muita coisa ainda, né? E certamente o Espírito vai dar criatividade para você. Desde que você tenha um coração, você tenha encargo, né, de frutificar esse ano. Tá? Vamos colocar tudo isso diante do Senhor, né, para nós realmente alcançarmos o objetivo esse ano. Irmãos, é importante que, saindo daqui da estância, a gente já começa a levar a sério, com oração, né, diante do Senhor, e já começar esse projeto, já começar a fazer alguma coisa, pedir para o Senhor, né, sabedoria. E com relação, irmãos, aos irmãos líderes, aquilo que eu falei no começo sobre 1 Pedro capítulo 5, eu queria recomendar a leitura de um livro já, acho que do passado. Esse livro chama-se A Genuína Autoridade e Submissão. Eu acho que se nós queremos tomar liderança, primeiro precisamos aprender o que realmente é autoridade. Porque muita gente usa erradamente a autoridade. Né? Autoridade é usado por aquelas pessoas, primeiramente, tenham aprendido que é submissão. Né? A submissão e a autoridade, irmãos, andam juntas. Por isso, mesmo com esse, né, tudo isso que vai acontecer, eu acredito que algumas regiões vão ser muito frutíferas. De repente você, né, diga, na minha região nós ganhamos tantas pessoas, que você passa a fazer uma obra paralela. Né? Então nós temos que sempre nos guardar dentro dos princípios da bênção do Senhor, né, dentro dos princípios da autoridade de submissão que o Senhor nos deu, tá bom? E com relação ao material para grupo familiar, nós recomendamos, se você tem pessoas novas, recomendamos, por exemplo, o uso, né, desse Crescendo em Vida, que podem dar algumas lições básicas para recém-convertido, né? E também os irmãos estão reformulando as lições do CIAP e estão preparando. E logo podem ser também, irmãos, se vocês tiverem muita gente nova em casa, também podemos fazer aquelas lições nos grupos familiares para que essas pessoas sejam instruídas, né, educadas na palavra. E também as lições que hoje estão sendo usadas, a editora está revisando e vão transformar em um livro, né, e esse livro também poderá ser usado no grupo familiar quando você tiver pessoas novas, né? Tá, então, irmãos, tem mil formas para a gente poder, né, cumprir o nosso voto desse ano. Né? Que tal todos nós levantarmos, irmãos, nós ficarmos fazendo pequenos grupos, vamos orar, né, diante de tudo isso que nós ouvimos. Senhor, o que o Senhor quer que nós façamos? Né? Primeiro nós nos consagramos ao Senhor, né, para que realmente esse ano seja o ano de vide frutífera. 2016, tá bom? E se quiserem gastar alguns minutos também entre vocês para ver o que cada um ganhou e o que vocês sugerem que pode ser feito também na sua cidade e na sua casa, tá bom? Amém. Jesus é o Senhor.